vazio nesta congregação. Meu irmão abençoado, você estava sumido? Não, só estou constrangido, por isso estou afastado. Mas que ele tem magoado pra tomar tal decisão? Tô cansado de viajeira, mas eu vou responder assim, tá? Então quer dizer que quem governa é desviado, né? Vai enganar outro. Tá pensando que eu sou um boboca? É, vou te explicar então como é que é assim, vai. Catedral, somos a própria, o restante é cópia grotesca. Lá eu vi o céu, mas também um painel com imagem gigantesca. O atributo de Valesca fez um João Batista omisso. Resmungo, resmungo, não mais comum esse evangelho postiço. Levanta, senta, senta e levanta plantas que não produzem oxigênio. Fiz uma força e tanta, mas não me tornei uma criatura mais santa quando fui abstêmio. Passaram-se milênios desde Constantino. Quem se importa com o irmão? Hoje entendem que adoração é cantarolar hinos. Te encostam na parede, sardinha deve viver na rede de pesca. Se por acaso lá não for, dizem logo que teu amor refresca. Mestre, opinião e mandamento. Desculpe-me, senhora, mas estive preso ali fora tanto quanto estive aí dentro. Muito frequente é crente, crente, ainda que não seja de fato. Eu agora estou na margem oposta, lá se aposta que apostaço. Lembre-se que apóstolos em atos, um pra mim, um pra ti, o partido do pão. Mas o que vi foi desarranjo. Fala a língua dos homens, dos anjos, de Deus, não. Não, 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 não. É de Deus, não. Não fala a língua de Deus.